Aí não, e nem vai dar. Fala galera, beleza? LB Guard na área, começando mais um episódio da restauração da nossa Chevrolet Starline ano 1952. E hoje finalmente chegou o grande dia de devolver o motor 6 cilindros 261 para esse carro. Para quem não sabe, não está acompanhando, caiu nesse vídeo por acaso, já fazem quase 2 anos que a gente tirou o motor desse carro, fez a retífica completa. Olha, foi uma baita de uma saga, uma trajetória para conseguir peça, para finalizar a retífica, para montar esse motor. Esse motor eu montei, digamos que 90% sozinho, 10% com a ajuda e assessoria do tio Robson aqui da Robson Mecânica. E eu acabei de chegar aqui então para nós começar o processo de devolver o motor para a Starline, beleza? Então vamos entrar ali, já vamos chegar e tirar o motor lá do cantinho que ele está guardado desde setembro. Setembro de 2021, quando eu pintei ele a última vez que eu vim aqui. Depois eu comecei a trabalhar no Voyage, não parei mais. Começou a história da minha casa também. Então daí eu não tive tempo de trazer o carro pra cá. Mas o carro tá aqui, chegou de guincho. Vou até botar uma imagem pra vocês verem aí. E agora então, eu vou lá voar naquele motor, vamos tirar ele lá do canto e já vamos começar o processo de montagem, beleza? Mas antes de começar o vídeo, já clica no gostei, se você não está inscrito, clica no botão, se inscreve e ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. Rolling up over black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touch. Dá aula aí, vai lá. Não, não já canha, né? Tá, é assim, eu tava dizendo pro gurizinho que todo disco tem um aro, tá? A poeira tá boa. Que nem aqui, também, ó. Né? 2 anos guardado já. Esse aqui, como tá escrito no brasileiro, no português, ó, lado do volante. Consegue enxergar? Pega bem ali. Aqui, ó, ó, lado do volante. Se eu montar ele assim, esse corpo aqui da embreagem vai trancar no volante e não vai funcionar a embreagem. Não é legal, já aconteceu comigo. Tá? Então, como a gente não tem a Pris ou a ferramenta aquela para fazer a guia dela, nós quando montamos aqui, a gente vai no olho, tá botando a mão por dentro, né? Tipo, você vai estar assim ali, né? Uhum. A gente olha pelo furo centralizado e bota a mãozinha aqui do lado. Ó, tá aqui assim, 1 milímetro. Mas dá pra usar essa aqui, essa aqui igual só pra guiar ela mais ou menos, né? Essa não passa. Ó. Não passou. Ah, sim. Não passou. Nem se botar uma menor, uma coisa menor não. Ah, opa, botar essa aqui. Botar assim. Ah, que tu não tem o guia ali, né? É, mas aí vai no talento. Aí tem de... AP. Tá, de AP, não, olha aqui, olha a estriazinha do AP. Olha a estriazinha do AP e compara Voyage, com a estria da Starline aqui da C10, na verdade, né? Esse motor é da, de C10. Uhum. Aí tá, vamos lá. A do Opala é quase, quase, ó. Mas aqui, ó, não tem erro. Botou aqui em cima. Se tu olhar aqui assim, ó, cadê a. Aqui, ó. E o disco aqui. Vai centralizando isso no lugar, né? A gente passa a mão aqui acima do disco, ó. Porque depois que tu aperta, a embreagem trava no volante, né? Sim. E daí ela não sai mais. Não sai mais. Ó, se tu olhar aqui do lado, ó. Mas por que eles falam que a embreagem patina? Como é que ela patina se ela tá travada aqui? A mola tem que exercer uma força em cima do disco, né? Essa mola cansa
ou o disco tá mais fino. Entendeu? A gente fica a mão, quando tiver no lugar, a gente vai botando a mão aqui assim, ó. E ver se tá certo aqui, ver se tá certo aqui, sabe? É. Então quando pisa na embreagem, o que acontece? Ela aperta? Isso aqui é assim, a gente sabe o conceito, mas não sabe como é que funciona mecanicamente. Eu não sei, pelo menos mecanicamente. Quando pisa na embreagem, o rolamento atua em cima dessa mola, que eles chamam de chapéu chinês, mas é o platô, tá? Essa mola, quando tá assim, ó, ela tá empurrando o platô em cima do volante, tá vendo? Uhum. Quando tu pisa na embreagem, faz assim, ó. Aí tu afasta o platô. Só que isso aí, tipo assim, é... milímetros? É, um fio de cabelo. Né? Tá aqui pressionando. Quando tu pisa na embreagem, atua sobre essa mola faz assim ali dentro, afastando, aliviando a carga do... Bom, beleza. Então eu vou levantar o motor aqui pra tentar botar essa embreagem no lugar aí e vamos ver se vai dar certo. Tearing down this place, off the liquor that we chase. Got some egos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, then I'll show you how I make. Primeira tentativa de botar a embreagem, falhou, né? Cara, muito pesado essa prensa aqui. Então eu vou ver se o tio Robson ali vem me dar uma mão pra nós colocar ela, porque tem que alguém segurar, centralizar ela e depois vir alguém apertar o parafuso. E sozinho, cara, um peso aqui, velho, você não faz ideia. O meu deve ter uns, cara, mais de 6 quilos isso aqui, cara. Sem brincadeira, bem pesado. Então aqui é o seguinte, ó, vamos botar a polia aqui na frente para poder virar o motor para terminar de botar os parafusos na embreagem. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement. A body... Polia no lugar, essa polia entra na base da marretada. É por interferência, como diz o nosso amigo Gabriel Enzo. Então tá aí, vamos tentar agora com ela virar o motor pra gente conseguir colocar o resto dos parafusos aqui na embreagem. De volta para mais dias de trabalho, vamos começar hoje botando a caixa que faltou colocar ontem, né? E aí a princípio dessa parte de motor tá ok, a Styline já tá ali, ó, posicionada para logo mais receber o motor de volta. Caixa montada e espero que esteja tudo certo. Montadinho, opa, montadinho ali com rolamentinho novo, garfinho, tudo certo. Já botei o suporte aqui. Agora então o que a gente tem que fazer? Liberar o espaço aqui, levar até lá para colocar no lugar. Antes disso, eu tenho que vir montar aqui os suportes
do motor, os suportes que vão no chassi, na verdade, que vão dois aqui, ó, ele vai aqui assim. Esse suporte eu pintei, faz tempão já. Ele vai aqui, um de cada lado, e tem mais os que vão lá no motor que eu tenho que achar também e já colocar ali pra gente vir aqui e botar tudo de uma vez só. Agora sim, ó, o bloco tá com os suportes do bloco montado. A gente teve um trabalhinho para tentar descobrir qual lado era qual, porque são dois lados diferentes. E agora vai começar a hora da gambiarra. Este carro aqui, né, como vocês sabem, ele é um motor de C10. Mesmo motor que está na classe C14 ali, motor 261, e foi adaptado então nesse carro. Até onde eu sei, esses suportes aqui são do motor original, tá? Que eles manteram. Só que o que acontece? Quando eles botaram esse motor, eles usaram o coxim original desse carro, ou seja, um coxim que é americano, então impossível de conseguir aqui, só importando. Aí, pesquisando muito na internet, eu achei, o que eu botei aqui, ó, esse coxim aqui. Esse coxim, para quem não conhece, ele é da caixa da C10. A caixa da C10, no final dela atrás, vai esse coxinho aqui, o coxinho traseiro. Eu comprei dois dele, porque eu vi que ele era mais ou menos parecido com o original desse carro. Só que agora eu vou ter que fazer algumas adequações técnicas. Esse coxinho aqui, por exemplo, ele vem aqui por baixo. Tá vendo que ele não entra, né? Então eu vou cortar ele aqui para ele entrar. E o de cima, a mesma coisa. Esse de cima, além de ele ter que entrar nesse buraco aqui, ó, que ele não entra. Então eu vou cortar ele aqui, e eu tenho que cortar ele aqui e aqui para ele poder entrar no calço que vocês viram que tá no bloco. Então eu vou fazer isso, não sei se vai dar certo. Tô torcendo para dar, porque, né, não dá para montar o bloco sem o calço, né? Se não der, aí nós estamos com um grande problema. Aí, ó, a parte de cima do coxim, deu bem certinho também, encaixou lá no bloco também, então 100%, só fazer o mesmo do outro lado agora e aí já podemos vir com o motor. Tudo pronto então para o motor voltar para o seu berço, e agora chegou uma hora dele, cara, então fazer o transporte dele dali para ali. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound. Can't stop me now. You don't wanna fuck with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big. Depois de algumas boas horas de trabalho, bastante calor, mexe pra cá, empurra pra lá, o motor está quase no lugar. Este lado aqui foi colocado o coxim, né? O coxim que eu fiz hoje ficou 100%, tudo alinhadinho, só que deste lado aqui nós temos um problema. Como este motor não é original desse carro, ele foi adaptado há muito tempo atrás.
E quando a gente tirou esse motor desse carro, nesse suporte aqui de baixo, ele tinha uma solda meio estranha. Eu até ver se eu acho uma imagem e botar aí pra vocês verem como é que era. E depois que eu levei esse carro pra casa sem o motor, eu refiz. Eu removi aquela gambiarra que tava aqui e eu refiz a solda aqui no padrão original dessa chapinha aqui, beleza? Que ela segura esse suporte. Esse suporte é preso um parafuso ali e esses dois aqui, tá? O que acontece? Esse é o suporte que vai no motor, que eu já andei mexendo nele. Ele não casa do jeito que ele tava assim, ó. Ele tava preso, eu nem vou conseguir botar agora, mas ele tava preso mais ou menos mais pra cá, ó. E aí o furo dele não casa com esse. O que que a gente imagina, tá? Como ele tava mal feito, aquelas solas ali, dava pra ver, até se botar foto vocês vão ver. Ela tá levemente aberta pra cá. Então, esse suporte na posição que ele tava aqui, funcionava. Mas agora, na forma certa, ele não casa. Então, o que a gente vai fazer? Vai usar esse furo de cima e usar aquele ali de baixo. Só que pra isso eu preciso fazer uma adequação técnica nessa peça. Então, eu vou levar ela pra casa. Vou trabalhar ela pra gente conseguir usar aquele furo ali do bloco mesmo para poder sentar esse calço, esse suporte em cima do coxinho, beleza? Então por hoje vamos encerrar, mas temos tema de casa aí para fazer. Olha aí, ó, finalmente então o motor tá preso pelo suporte. Eu tive que fazer, deixa eu pegar meu celular aqui, ó. Fiz uma adequação técnica. Levei ele para casa, saí daqui no sábado, né? Levei para casa, trabalhei no domingo e eu fiz ali um enxertinho de metal aqui, ó. Tá vendo? Antes ele corria aqui e aí eu alonguei ele pra cá. Então, tá preso ali. Tá preso ali e já tá com o coxinho instalado. Agora, então, já podemos liberar a girafa. Será que vai dar certo? Acho que do chão não passa, hein? Aí, rapaz, ó. 100%. Então, missão de colocar o motor aqui no carro concluída com sucesso. Ele já tá preso pelos dois coxins. Agora então é só partir para montagem e fazer o seis boca aí funcionar. E assim então encerramos a primeira etapa da montagem, da remontagem na verdade, aqui do motor 6 cilindros 261 da nossa Skyline 1952. Beleza? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, não esquece de clicar no gostei. Se não está inscrito, clica no botão, se inscreve e ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. Agora então, na semana que vem, eu vou vir aqui para continuar a montar esse motor, montar todos os periféricos e quem sabe tentar fazer funcionar esse bichão.